fall has come. Blue sky is turning gray. Try to carry you and make you whole, but it was never long. I must go. So long, I can't believe you're gone.
to live in me. I feel you in the wind, you got me constantly. So smile it on me, I close my eyes to see, and I know you're not part of me in this song that sets me free. I sing it wild, feel I can hold on and sing tonight, 'cause it covers me. Boa, que prazer estar aqui com vocês. Olha, esse aqui que é o manda-chuva, né? O cara muito bonito que está por trás dessas câmeras, gente, pode acreditar. Ele é bastante bonito, eu já conheci ele dos cinemas e tal. Esse é meu menino. Queria agradecer, meu nome é Fabrício St. James e estamos aí, tenho 35 anos. E não parece, parece que eu estou um pouco mais velho, porque eu estou um pouco acabado. Já de primeiro lugar, queria agradecer a Produza pelo convite. E para mim é um prazer. Na semana passada eu estava todo arrebentado, todo fodido, com a garganta inflamada. E não, não é pecado falar isso, fica tranquilo. Tá tudo bem, tá tudo maravilhoso. E desde já queria agradecer a Produza pelo convite, né? Agradecer também ao Acesso Europa, patrocinador, ok? Vamos falar muito mais disso aqui hoje. E temos muita coisa boa para vocês. Queria mandar um abraço pro pessoal do Brasil que está assistindo, o pessoal aqui do Porto também, da Espanha, e o pessoal do mundo inteiro, do planeta Terra, Universo. Se tiver alguém em Marte também, vai estar assistindo também. Ok? Então, vamos de música, que tem muita coisa boa. Só preciso pegar a lista aqui, porque eu sofro de amnésia. E, ok, agora sim, deixa eu dar só, beber um pouquinho de água. Água que o passarinho bebe. É isso. Vamos lá. Take this bad from me, I can't use him anymore. Skin dark to see. Feels like knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.
against the ground. I can't shoot them anymore. That clock, that clock is coming down. Feels like knock, knocking on heaven's door. Coisa linda! Obrigado! Oh, coisa boa, cara! Olha, é muito bom isso aqui, tá muito gostoso, tá muito agradável, tá muito atratante, tá muito atrativo, tá muito atraente, e só pessoas bonitas. É porque vocês não estão por trás das câmeras. Atrás das câmeras rola o pessoal bonito de verdade. Aqui tá só um cantor que vos canta, ok? Daqui a pouco começo a falar português de Portugal e vou beber um pouquinho de água pra ficar na moral, né? Olha, queria mandar um abraço mesmo, mais uma vez, para todo mundo que está no Brasil assistindo aí, o pessoal, ou que vai assistir depois. Alguma coisa está acontecendo. Não, está tudo bem, relaxa, relaxa, está tudo bem. Tem umas pessoas muito importantes, muito bastante bonitas aqui atrás. E, cara, que equipe, mano. Olha, muito obrigado pelo convite, sinceramente. Produza, ó, uma palma de salvas para vocês, na moral. Ó, isso aí não tem, mano, incrível, velho. Foi o meu Google aqui, que ele deve ter ouvido falar, ok, Google, alguma coisa. Beleza, eu vou cantar uma música aqui. Deixa eu ver se alguém falou alguma coisa aqui, alguma coisa, se alguém falou alguma coisa, se alguém tá falando alguma coisa, se falou alguma coisa, você vai falar. Tá, tem gente aqui falando, olha aqui, calma, espera, respira, calma, respira. Tá tudo bem, não tem pressa não, né? Então tá bem, posso mexer no meu telemóvel? Telemóvel. Quem tá no Brasil, telemóvel é celular, ok? E é isso. É isso, calma aí. Deixa eu só baixar o volume aqui, porque eu não quero me ouvir. É isso aí, sensacional. Renatinho, Harley na área. Pessoal, é isso. Clarinha, beijinho. E é isso, William. Ramos, tu é brabo, irmão. Valeu, você também é brabo bastante. Tá com a camisa do Flamengo, do meu Mengão. Muito obrigado bastante por isso. E é isso aí. Vamos tocar música, né? A próxima música, deixa eu só dar uma afinada, que afinado fica mais bonito. Na verdade, dá uma conferida aqui. E eu agradecer mais uma vez Acesso Europa, vou agradecer toda hora, não tô nem aí. Se alguém brigar comigo, briga. Mas ninguém vai brigar comigo, porque tem que agradecer mesmo Acesso Europa por essas iniciativas, né? A cultura precisa disso. Então vamos lá. A próxima música é uma música que me influenciou muito, né? Durante a minha vida, durante a minha carreira. E, assim, para quem me conhece, sabe que eu amo essa canção, amo esse cantor, que chama João Secada. E eu vou fazer a Angel de João Secada agora. Ah, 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 ah.
like you in the future, but I still wanna hold you close right now. I need that from you. So give me the morning, sharing another day with you. That's all I want to know. The light of your eyes still shines like an angel, the spirit that won't let me go. Won't let me go. Decirte lo que yo no quería saber de mí. Tenía miedo sin ti. Pero tú, a enfrentar la realidad, a la verdad, la realidad, la verdad, mi vida. Yo trataré de olvidarte, pero la luz de tus ojos gente, show de bola, muito bom, bastante legal, tem gente falando aqui, daqui a pouco eu vou mandar um abraço para todo mundo, pro pessoal todo que tá aqui também, tô falando gente aqui, muita gente, eu falo rápido, né, é porque é uma grande influência de um amigo meu, muito interessante, bastante legal também, que é o Rafa Halley, um abraço Rafinha, eu adoro ele.
Vamos de música, falar no microfone, que é importante. A próxima música que eu vou fazer é uma música que tem um significado muito importante para mim, porque eu conheci a música num momento muito difícil da minha vida, e que eu estava passando umas certas dificuldades na minha vida pessoal, né? Nada a ver com profissional, mas pessoal. E envolve tudo, todos nós temos problemas, todos nós temos na nossa vida, né? E foi uma música que... E todos nós temos uma música também que nos toca quando passamos por algum momento difícil ou coisa assim. Então, é uma música que algum pessoal que está me assistindo ou que vai assistir depois provavelmente conhece e já me viu cantar ela, que é uma música do Mauro Henrique. É uma música gospel. E, por falar nisso, assim, já falando, eu tenho uma raiz muito grande com a música gospel, e eu comecei a minha vida na música dentro da igreja. E eu estou falando, tá? Minha vida, tá? E não parece, não, pela minha imagem. Pois é, não parece pela minha imagem que eu... Né? Ah, queria deixar frisado que essa música que eu acabei de tocar, eu queria oferecer para o Hernani, que é um amigo meu muito especial, e ele está assistindo com certeza. Hernani, essa música do João Secada que eu toquei é sua. E essa próxima música se chama Em Teus Braços, do Mauro Henrique, né, que é o ex-vocalista da Oficina G3. E eu ouvi essa música num momento muito difícil da minha vida e que veio como luz no meu caminho, na verdade, né? Enfim, espero que vocês gostem dessa música, é uma música muito especial, e quem conhece vai cantá-la comigo, com certeza. Sempre esteve repousado.
Essa é uma música muito importante para mim, porque a letra dela é incrível e, enfim, é muito bonito bastante. Já estava esperando falar isso. Vou só dar um pouquinho mais. Tem água ainda? Tem? Eu posso beber água? Por favor, né? Na verdade, estou bebendo vinho. É verde ou branco? É verde, português, verde, bonito, fino, rico. Eu queria mandar um abraço pro pessoal do Acesso Europa, que, tipo assim, fora de série, né? Vocês mais do que eu podem falar isso. Queria agradecer ao nosso patrocinador, o Acesso Europa. Falo nosso porque eu já tô aqui no time, mano, já era. E é isso. Agradecer ao patrocinador Acesso Europa e a Produza mais uma vez pelo convite. Olha, eu tô, sinceramente, muito feliz de estar aqui hoje. Comprei até um cordão novo, ó, tá vendo? Tem uma, pega essa câmera aqui, ó. Tem uma âncorazinha do Piratinha. É vinho, mano. É água que passarinho não bebe, na verdade. Daqui a pouco vai vir um menino muito bonito aqui, o Bernardinho. Então é isso. Gente, é o seguinte. Vamos fazer mais uma? É isso, não é? Vamos fazer vou fazer uma música que eu costumava tocar com uma ex-banda, né, que é uma música do Velvet Revolver, chama Fall to Pieces. Tem muito tempo que eu não toco ela, mas vamos tocar. E, né, enfim. Ela é bastante bonita, agradável e saudável. Vamos nessa!
been alone here alone. And Father, he sent some for me. And Father, he sends it on still. Pessoal de casa que tá curtindo pra caramba aí. Olha, que prazer. Essa é uma música do Velvet Revolver que eu tocava, costuma tocar, costumava tocar com a minha ex-banda, com a Old Class, ou com até com a Ralph Lauren mesmo, que foi uma banda muito especial na minha vida. Aprendi muita coisa com o pessoal da Ralph Lauren, que é uma banda que tá parada agora. E, enfim, um abraço para todos da Ralph Lauren, Rafa, Júnior, Michel, Rick, e, enfim, Renatinho e o pessoal todo. Então, muito bom, vamos ver se tem alguém falando alguma coisa aqui, né? Vamos ver se tem alguém falando alguma coisa aqui. E foi um abraço que eu mandei, né? Na verdade, que fez parte da minha história, então não tem como não mandar abraço. Eu queria mandar um abraço para minha mãe. Para minha mãe, para o meu pai e para você, lembra? Essa... Eu estou nessa câmera aqui, né? Então, eu queria mandar um abraço para minha mãe e para o meu irmão, que provavelmente vão assistir depois. Minha mãe, enfim, teve que fazer outra coisa, não pôde assistir ao vivo, mas vai assistir depois. Mãe, te amo. E para o meu filho também, para o Kevin, que está lá no Brasil.
E, enfim, para o meu primo, que foi uma pessoa que me ajudou muito aqui nesse percurso meu musical aqui em Portugal, né? O meu primo, Davi Kistemaker, que provavelmente está assistindo. Muito obrigado por tudo e você faz parte disso aqui, ok? E é isso, um beijinho para minha filha também, que vai assistir depois. Provavelmente agora não deve estar assistindo, deve estar dormindo, não sei, alguma coisa assim. Vamos ver se tem alguém falando alguma coisa aqui? No meu Facebook. Deixa eu ver. Mandar um abraço para a Márcia Marcena. Lúcio Durval está assistindo. Olha o Luizinho, olha o Luiz aí, olha o Luiz aí, olha o Luiz aí. Luiz, Luizinho, olha o Sam. A Carlinha está ouvindo também, né? Carlinha, um beijo para você. E um beijo para o André também, se estiver assistindo. Todo o pessoal. E é isso, vamos de música. Daqui a pouco tem uma participação super especial aí, que eu não vou falar quem é, mas todo mundo já sabe. Não é? Olha só, isso aqui é prestatividade, né? Olha só. Quando tu não vê, o copo já está cheio. É... Ninguém viu, ninguém enxerga nada. Muito bonito, cara. Acesso Europa, agradecer mais uma vez Acesso Europa, toda vez, toda hora eu vou fazer isso, vou agradecer, muito obrigado pela iniciativa, pelo apoio, pelo patrocínio, e tamo junto aí, a Produza aqui com esse projeto incrível, e olha, vocês são 5 estrelas, ok? Beleza? Daqui a pouco vem um português aqui falar com a gente, uma portuguesa para ser mais específico. Ela tá ali mexendo no telemóvel, mas ninguém sabe quem é ela. A minha prima é Binha, que tá vindo e vinho. Fala. Alguém tem alguma coisa para perguntar aí, para falar? Aqui no grupo, lá no YouTube da Produz, tem a galera falando contigo aqui, ó. Então, manda aí. Roberto Melo, quero ver você cantar Coisa Feia do Ponto de Equilíbrio. Caraca. Um amigo do Brasil. Coisa Feia. Quem pediu essa? Roberto Melo. Roberto Melo. Romualdo Melo, não, né? Roberto. Roberto Melo? Pensei que fosse o Romualdo. Caraca, bicho. Guitarra aqui. Yeah. Guitarra pra mim, por favor. Mais um pouquinho. Aí, garoto. Isso é coisa. Mas isso é coisa. Essa quem canta eu vou deixar pro meu amigo Binado, que provavelmente ele deve estar assistindo agora. Um abraço, Binado, mas essa é uma música do Binado, essa Ponto de Equilíbrio, Nath Roots, é tudo com ele lá no Brasil. Vamos lá, vamos ver quem está aqui. Mandar um abraço para minha prima Ebinha, para o Ives Pierini, lá da Lona Cultural de Campo Grande, lá no Brasil, lá no Rio de Janeiro. Né? Mandar um abraço para o pessoal todo que está assistindo, Bruno Teixeira, Thiago Cato, meu parceiro, Chimba, alô Chimba, Gisele Pires, minha prima, está aqui. Enfim, tem uma galera aqui. Enfim, vamos seguir de música, né? Beleza, vou fazer uma música que eu curto pra caramba também. E que normalmente quando eu canto é bastante legal, eu gosto muito dessa música, que é uma música do Aerosmith. E enfim, vamos lá, vamos de música. I can stay awake just in here breathing. Watch you smile while you were sleeping, while you're far away and dreaming. I can spend my life in that sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is as more than I treasure. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, cause I miss you, babe. And I don't wanna miss you, babe, cause you like close to you.
Obrigado! Thank you so much, bastante. Imagina, né, meu velho? Olha que coisa linda. Cara, eu tô muito feliz de estar aqui com vocês. Bastante. E, pô, caramba, cara. Vocês querem perguntar alguma coisa? Vocês querem falar alguma coisa comigo? Querem conversar? O pessoal da Produza não fala nada. Tá todo mundo contente atrás das câmeras. Você não sabe como é que o pessoal... Tá tudo fluindo no flow. Olha, me filma bonita, hein? Tem que me deixar bonita, hein, caraca. É, porque eu, pessoalmente, sou muito bonito, não. Mas na câmera eu sou lindo, tá? E aí, vocês querem falar alguma coisa? Querem perguntar então, alguma coisa? Eu sou do Rio de Janeiro. Sim, eu sou do Rio de Janeiro. E tu já fazia som lá, meu irmão? Como é que era a cena de som lá no Brasil? Então, eu sou natural do Rio de Janeiro, da zona de Campo Grande, Bangu, né? Zona Oeste do Rio de Janeiro. E tenho muito orgulho disso. Nasci, na verdade, fui criado em Sepetiba, que é um lugar bem na zona... Ninguém conhece Sepetiba, mano. Fica tranquilo. Sepetiba é um lugar muito tranquilo para você ir viver depois de velho e ficar tranquilo, enfim. Sepetiba é maravilhoso. Foi o lugar onde eu fui criado. Depois eu fui para Campo Grande, onde eu conheci grandes músicos, pessoas que me influenciaram muito, né, para cantar, enfim. Como eu disse anteriormente, eu tive meu primeiro contato com a música na igreja. Depois que eu fui para viver em Campo Grande, eu conheci outros cantores em que eu pude sugar e ter um pouco mais de contato e experiência, né? Na verdade, as amizades e as boas amizades, elas contam muito e colaboram para o nosso crescimento, né? Quando são boas amizades e boas influências, né? E graças a Deus eu tive boas influências, principalmente no bairro de Campo Grande, no Rio de Janeiro, onde eu pude conhecer diversos cantores que me influenciaram. Um deles eu posso citar aqui, o André Leono, o Edu Gonçalves também, que era o Dudu na época que eu conhecia, da banda Vox Day, há muitos anos atrás, né? Enfim, então, tipo, eu venho do Rio de Janeiro, diretamente aqui para o Porto, em Portugal, né? Tive...
Tinha algumas paragens, tive uma temporada em Ibiza, na Espanha, onde eu tinha uma banda e nós fazíamos ali turnês ali todos os anos e tal. E vim parar aqui no Porto, graças ao meu primo, como eu já falei também, é o Davi, que foi um grande incentivador para eu vir para Portugal e estar fazendo meu trabalho aqui, né? Na verdade. Toco na rua hoje também, em casamentos e bares e velórios e enterros, nascimentos, divórcios. Se quiserem me contratar para o seu divórcio, eu vou tocar no seu divórcio. Tá bem? E é isso. Estou muito feliz. Estou muito feliz aqui no Porto, né? Quero agradecer imensamente ao povo português e a Portugal por me receber muito bem aqui, como recebem todos os brasileiros aqui, né? Nós, no Brasil, às vezes temos uma visão diferente de como portugueses recebem nós aqui, mas é, eu amo Portugal, é a minha segunda casa, é o meu segundo país, e eu vou aprender o hino nacional de Portugal ainda, se Deus quiser, para tocar para vocês. Deixa eu dar uma olhada aqui no meu Facebook aqui. A Jéssica está assistindo, a Jéssica Pedroso. Rafael Correia, um abraço, cara. O Chimba, você é o cara. Luiz, como é que é, caralho? Isso faz... Tu! Marcinho de Sepitiba ouvindo também. Ó. Tá vendo? Falei de Sepitiba, é isso aí. É isso aí. Ah, queria mandar um grande abraço também pro Leandro Lopes, né, que é um parceiro meu também, que tive a honra de tocar com ele. Foi um rapaz que ganhou o Ídolos lá no Brasil. E tive a honra de tocar com ele. Quero mandar um super abraço para ele. Leandro, um abraço. Você é o cara, meu irmão. E é isso, vamos de música. Deixa eu ver aqui. O que nós temos aqui agora? Ah, agora eu queria chamar uma pessoa muito especial aqui para cantar comigo. Uma pessoa que calma, respira. Uma pessoa que é muito especial. Para mim, acabou se tornando muito especial porque conheci os pais dela e são, como diz o pai dela, são altamente, né? E, enfim, esse aqui é o menino da Produza que está aqui do meu lado, ninguém está vendo, tá? Mas, é, enfim. É uma pessoa muito especial, que eu adquiri um carinho muito especial por ela e é uma pessoa que tem um talento incrível e eu queria chamar aqui agora no palco do Produza, senhoras e senhores, a portuguesa mais linda do Porto, Bruna Costa. Cheguei. Bruna, salva de palmas para Bruna, caralho. Você está bastante bonita hoje. Sempre. Tá vendo aí? Aumenta o microfone dela. Tá ligado? Não tá. Agora tá. Agora tá ligado, pois. Tá vendo? Viu? Você tá bastante bonita hoje. Obrigada, tô sempre. Tá sempre, né? Eu sabia que você ia falar isso, mas tudo bem. Boa noite aí. Bebe um pouquinho de água. Pra poder ficar... Eu não tenho Covid, não, cara. Fica tranquilo. Eu não tenho Covid, não. Quer que eu vou cantar mesmo? Cada um com seus problemas. Deixa eu te falar. É lógico. O que você quer cantar? Quer cantar comigo uma música bastante bonita? É isso. Deixa eu afinar, que afinado fica mais bonito. Olha só, estou muito feliz. Queria agradecer mais uma vez nosso patrocinador, Acesso Europa. Olha, obrigado pelo apoio e pela... Eu tô ali, é. Pelo apoio e pela... Cara, enfim, Acesso Europa, show de bola, 100%. Muito obrigado. Obrigado, Bruna, mais uma vez por estar aqui. Obrigada, e ter vindo na semana passada, quando eu fiquei todo arrasado. Não, obrigada eu, né? É muito voltar aqui outra vez. Obrigada. E tá lindo isso aqui. Eu tô super mesmo. À vontade. Mesmo. E o tratamento que vocês dão pra gente é incrível, tá? Agradeço a Produza mais uma vez. Pessoal, produza.pt. Os caras são 5 estrelas. Não tem... Se inscreve no canal, pessoal, no YouTube, ok? Produza.pt, é isso, não é? Produza.pt e no Instagram também, não? No Instagram também, segue lá, produza.pt. E no YouTube também, se inscreve no canal, assina o sininho lá para poder receber notificação. E é isso aí. Eu sou o prefeito do Porto, cara. Vamos lá, Bruninha. Thank you.
something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I found myself longing for change. And in the bad times I feel myself, yeah. Tell me something, boy. Are you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change, and in the bad times I feel myself. I'm off the deep end, watches shallow, shallow, in the shallow, shallow, we're far from the shallow now. Obrigado. Essa é uma música que a gente toca, né, Bruna? Fala um pouquinho aí, você. Que acho que eu diga, pronto, normalmente é musiquinha de juntar o pessoal na Ribeira, né? É porque eu quero que você fale, porque você é português. Que é pra não um pessoal... ser eu a falar. Não, é porque, não, eu quero que você fale. Quero que você fale um pouquinho, porque tem um pessoal no Brasil te assistindo e o pessoal não costuma ouvir português. Então vão ouvir a falar português, que acho que é um presente e tal. Sim, fala pra português. Pra quem não ouviu o meu live na semana passada, que provavelmente é toda a gente que estava o teu, né? Pronto, eu sou a Bruna Costa, sou aqui do Porto. E conheci o Fabrício a tocar na rua e também foi por causa dele que eu comecei a tocar, portanto, muito obrigado bastante, né? Obrigado eu. Não, obrigada mesmo. A rua é mais bonita com você. Opa. Não, pronto, mas o Fabrício recebeu-me na rua, não é? E ajudou-me e continua a ajudar e sei que vai ajudar e a gente tem aí umas coisas a caminho, né? Estamos sinceros. Pronto, e a gente vai andar por aí, portanto, podem seguir aí o Insta do Piratinha. É seguir isso. O Insta da Bruninha e pronto. É isso. Já falei que chega. É isso. Vamos cantar mais uma, então? Siga. Deixa eu ver o que a gente vai cantar aqui. Caso deixa só. Muitas. Você que vai mandar um alô pro pessoal aqui agora. Eu mando. Aqui, ó. Quem tiver aí, você fala. Não sei, pode falar o nome que eles vão Olha, ficar. O Rafael Correia disse: um abraço para você também, brother. Saudades das cervejas e dos sons. Se puder pedir saudades música. Saudades das cervejas e dos sons, olha aí, isso. Fall to Pieces, Velvet Revolver. Já tocaste? Já.
Out of Pieces já toquei. Yeah. Assiste a live depois. O João Carvalho disse que te admira muito. Obrigado, João. O Fernando Barreto mandou-te um abraço. Fernando Barreto é o vocalista da banda Black Dog Brasil, que é a banda que faz tributo oficial no Brasil do Led Zeppelin. E é incrível. Quem quiser, segue ele, Fernando Barreto, no Facebook ou no Instagram, ok? Eu faço questão de fazer isso porque foi um cara que foi minha escola. Tás a ver? E então, tás a ver? Muito português. Tás a ver? Tás a ficar tripei. Eu estou virando português. Conheces o Luís Costa? Mandou Luís Costa é o seu papai. É o papai. Seu papai é o Sam. Olha só, como é que é, caralho? Mal é assim que ele fala, né? É que quem te ouve depois pensa que meu pai é que é um guna. Fica igual o quê, cara? Não, fica tranquilo. Não é? Eu fico tranquilíssimo. E o... Olha a Juliana, está a mandar um coração. Qual Juliana? A Juliana, amiga do Pedro, da Mariana. Ah, Juliana, um beijo para você. Sabe. Você é bastante especial, viu? É isso, olha. Beijinho, Juliana. Um beijo, Juliana. E o Márcio Nascimento mandou-te um abraço da Aveiro. Obrigado, Márcio. Olha o Ruizinho, entrou agora, palminhas. Ah, Ruizinho. Ruizinho, é uma personagem, né, cara? Então, vamos fazer mais música? É isso. Agradecer ao Acesso Europa mais uma vez. Agradece ao Acesso Europa aí, vai, Bruno, vai. Então, obrigado. Você. É para qual? Para aqui, para ali? Para ali? Diga-me. É para onde eu quiser. Então, obrigado à Acesso Europa pelo patrocínio, né? E por estarem a apoiar a cultura. E obrigado à Produza, como o Fabrício já disse, vocês são altamente. Não, mas recebem-nos muito bem, isso é incrível, né? Há pouca gente a fazer coisas assim. É incrível. Fala mais um pouquinho que eu vou afinar, Bruna. Fala, filha, vai. For isso. Pronto, o que é que eu posso dizer? O pessoal está então, adorando. Quem está cá tá para adorando. A semana? Para eu anunciar, digam lá. É o concurso, exatamente. Portanto, no dia 30 há um concurso. Vocês têm que ir ao Insta da Produza, procuram, inscrevem-se, participam, para virem fazer um live aqui na casa da Produza. Ok. Então, uma banda, até 4 pessoas, uma live toda masterizada, incrível, com esta qualidade incrível que vocês estão a ver. E pronto, já falei? Já está? É isso, vamos cantar, deixa eu ver quem a gente vai cantar aqui. Ah, nossa, vamos cantar uma música bastante bonita e interessante. E é isso. Muito obrigada. É qual meu? Aquela música que você tocou sozinha na semana passada, você não lembra? Ah, lembro. Ei, au. É? Mas olha, eu não... Ela chegou, vendo, ela falou o seguinte, ela falou o seguinte, não, é, não faz sentido estar aqui tocar sem ele, porque não sei o que lá. Ah. Mas cantou sozinha. Cantei porque me pediram, e quando me pedem eu nunca digo sem que não. Sem a minha autorização. E não é nada, tens que me dar autorização. Não, mas a gente faz uma parte segunda de outro, dois, que uma faz uma parte e outra faz outra. Já foi. Mas teve que ser. Se te pedissem, também não ias dizer que não. Mas foi alguém que te pediu, não também foi? Também não cantas sozinho quando eu não estou? Ou não cantas essas... Ah, mais ou menos. Canto sim, senhora. Mais ou menos. Posso só dizer uma coisa? Pode. Quero mandar um beijinho para o Gert. Ah, é verdade. Vou mandar um beijo para o Gert. Eu não sei se ele está a ver agora, mas eventualmente vai ver, não é? Ele vai ver, com certeza. Eu vou cantar uma música para ele daqui a pouco. Pronto, mas eu tinha que mandar um beijinho antes de ir embora. Sim. E tem que ser em português que ele entende, tá? Tô ajeitando meu cabelo ali, aspirando na televisão. Boêmio. Então vamos cantar, então? Você veio com a calça igual a minha não, hoje. Não, eu já usava calças assim antes de te conhecer, desculpa lá. Você não vai com a minha cara? Canta lá. Já viu? Canta lá. A gente não combinou, tá? Foi pura mera coincidência. Parte, caralho. That Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul. California gold. You found a light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, and every time we say goodbye baby it hurts,
Lovers in the night, burst and arrive. We don't know how to rhyme, but down we try. Senhoras e senhores, Fabrício e Sandinho, olha, ladies and gentlemen. Você, she's amazing. Tu que é amazing. Eu sei. Já tá? É isso? Olha, eu tinha programado tocar duas com ela, mas eu vou tocar mais uma com ela, ok? Pronto. Eu fico. Vou tocar uma música brasileira agora. Hã? A cara dela. A portuguesa. Portuguesa. Mas eu vou cantar o quê? Acabou. Sabe o que a gente vai cantar? Deixa eu afinar. É que isto é surpresa, mas não é só para quem está a ver, é para mim. Portanto, só para avisar. Bruna, manda um abraço aí pro pessoal. Fala que a gente está sempre na Ribeira a tocar. Ok, então um abraço para toda a gente que está a ver. Pessoal, obrigada. E nós estamos sempre na Ribeira, sempre como quem diz, não é? Olha, a Bruna, na verdade, eu estou sempre na Ribeira, a Bruna está sempre em Santa Catarina e na Ribeira. Exato. Né? Agora estou mais na Ribeira do que em Santa Catarina, mas pronto. Quem quiser acompanhar amanhã, não sei se vocês vão estar onde. Exatamente, amanhã à noite estamos na Ribeira. Amanhã à noite estamos na Ribeira. Se não chover, estamos na Ribeira. Se não chover, é que dá mau tempo. Mas quando chove, a gente não vai. A gente não vai, né? Porque... No entanto, se não chover, tocar na rua com chuva, só se a gente levar um ombrelone e colocar lá e ficar... Enfim. Se alguém quiser patrocinar, já que estás a falar, pronto. Se quiser, alguém tiver patrocinar um ombrelone, uma umbrella, alguma coisa assim... Não, tá. Uma carrinha logo. Tipo caminhão-palco. Caminhão-palco. Mas para músicos de rua. Sim, e claro, olha o investimento. Claro. Pessoal, quem tiver a ouvir, quem tiver pasta... Sim, tem muita gente ouvindo que tem pasta. Pode ter certeza, filha. Vamos fazer mais uma então, Bruna? Vamos fazer o quê? Tá assustada, filha? Tu acha que ia tocar o quê? Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina portuguesa que passa no doce balanço a caminho do mar.
moça do corpo dourado do sol de Ipanema. Seu balançado é mais que Ipanema. Vou fazer isso sozinho? Não é? Não, mas eu não quero tocar, tô tocando porque você pediu uma música bastante bonita e eu olhei pra você e lembrei dessa música. Ah, muito obrigada. Obrigada bastante. Apesar de que você não é a garota de Ipanema, garota do Porto. Da Maia. Ah, é da Maia, é verdade, desculpa. Vamos lá então? Costa, segue ela, por favor. Obrigada. No Instagram, no Facebook, no YouTube. Na Ribeira. Já agora? Hates Brew. É isso. É isso. Segue ela. Fabrício, que ela é bastante amazing. Segue ele, que ela aqui é amazing. E é isso. Nós somos bastante amazing. Assim, a Titi, obrigado. Ela é linda. Uma salva de palmas pra ela, gente, por favor. Obrigado. Nós temos mais aqui, vamos ver quem a gente tem aqui, pessoal falando, pode ser? Posso dar uma olhada aqui no pessoal? Ó, o Ruizinho, mandar um alô pro Rui de Carvalho, Rui Costa, que é o pai da Bruna, que tá assistindo, meu parceiro, Mariana Serrano Miranda, Elivelton, um abraço, Vagão Caissara, mandar um abraço aqui pro Vagão Caissara, banda lá do Brasil, Alain Mesquita, Daniel Tavares, pô, top, velho, adoro vocês são sensacionais. Vocês são sensacionais. Tem que falar as exigências dos sequestradores, não é? Beleza, vamos fazer uma música aqui agora. Que é... É uma música que eu curto muito tocar na rua.
que a primeira vez que eu ouvi foi o meu amigo André, que é meu companheiro de casa, né? E que é um talento incrível, que é o Ares Music. Provavelmente ele vai estar aqui um dia, com certeza. Já, com certeza, a produtora vai fazer um convite, que ele tem músicas originais incríveis. E foi um cara que é muito especial na minha vida. E a primeira vez que eu ouvi foi tocando essa música, sabe? Lá na Ribeira. Sim. Ele é incrível, o André. O André Carneiro, Ares Music. E com certeza ele vai vir fazer uma live aqui com vocês, alguma coisa aqui, que ele é incrível, né? Um cara que tem um coração, assim, sem tamanho, tá vendo? Então, enfim. É uma música que, a primeira vez que eu conheci, ele estava cantando essa música. E eu vou cantar ela para vocês agora. Thank you.
It's not a cry that's here tonight. It's not somebody seen a lion. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 Obrigado. Thank you so much. Música agora muito especial que eu vou. Olha só, aconteceu uma coisa aqui que não podia quando aconteceu, né? Eu bebi já. Pessoal, vou cantar uma música aqui agora. Essa música é uma música muito especial também para mim, porque eu a conheci depois de velho já, né? E fiz uma versão e tem um amigo nosso, belga, o Gert, que ama muito essa música. Ele estava cá no Porto e é um gajo que tipo, sempre nos ajuda e faz vídeos nossos. Quem quiser seguir ele também no Instagram, posso falar aqui, né, claro. Chama Aspirante a Boêmio, pode seguir ele. Ele é muito especial para todos nós. Que tocamos na rua e tal, que ele faz sempre vídeos pra gente e publica no perfil dele, e ele é um gajo muito especial, que eu gosto muito dele. E eu quero oferecer essa música pra ele, que é uma música do Fábio Júnior, que é um belga, imagina um belga, que veio viver no Porto e conheceu uma música do Fábio Júnior. Tás a ver? Então, isso é... Tás a ver. Eu sou quase português, tô quase lá. E essa música para ele, Gert, the song is for you. Tem hora que bate uma tristeza tão grande que eu não sei o que fazer e nem pra onde ir. É tanta coisa que eu queria dizer, mas não tem ninguém pra ouvir. Então choro, sem ninguém ver. Eu choro. Faço o possível pra segurar a cabeça, mas a emoção não quer.
desfaça ou então que eu esqueça do amor daquela mulher. E eu choro sem ela saber. Não teve, por tudo que a gente não realizou. Choro porque eu sei que ainda te amo e você me amou. Se assim for preciso, choro porque eu sei que ainda te quero. Choro por tudo e por tudo lhe digo: te quero, te espero, te amo. Eu choro Oh yeah. Essa é uma música do Fábio Júnior que eu curti muito numa versão do André Leono que ele fez há algum tempo atrás. Deixa eu afinar que afinado fica mais bonito. Ô, Valdir, cadê aquela aguinha? Gente, queria agradecer mais uma vez, que a gente está chegando quase ao final, né? Quase ao final, deixa eu ver aqui quem está falando mais alguma coisa. Para mim é um prazer estar aqui no estúdio, nos estúdios da Produza, entendeu? É um prazer estar aqui nos estúdios da Produza. E, pessoal, quiser conhecer a Produza, segue lá no Instagram, ok? Produza.pt. E no YouTube também, né? Produza.pt também. youtube.com/produza.pt, tudo junto. Produza.pt, né? Ok, ok. Vai procurar, vai achar, com certeza. Ok? Então, cara, os estúdios aqui são altamente, como diz o pai da Bruna, do caramba, para não falar outra coisa. Enfim, pessoal, muito obrigado, pessoal da Produza, pessoal do Acesso Europa, patrocinador aqui da Produza. Olha, obrigado pelo carinho, pelo respeito e pelo patrocínio, acima de tudo, né? Claro, que alguém só patrocina quando acredita no trabalho, no projeto. E o que a Produza está fazendo aqui no Porto, aqui em Portugal, é incrível. E, ó, uma salva de palmas para vocês mesmo. Vocês são foda pra caralho, tá bem? Desculpa aí, mas eu tive que falar isso. É, deixa eu mandar um abraço aqui pro pessoal. É, Vinícius Viana, bora tomar uma no posto mais tarde. Mano, eu não tô aí, velho, no Rio. Eu queria muito estar no Rio de Janeiro, mas eu não tô. Luiz Costa, o pai da Bruna, mais uma vez, grande abraço para todos aí. E o Gert, claro que provavelmente deve estar assistindo, vai assistir depois. Terra Fernando, boa, Jack Sparrow. Matilde, Hugo Andrade, Sidney Fernandes, meu amigo, a Jorge Pereira acabou de entrar. Gente, olha só, incrível. Olha, queria mandar um super abraço mais uma vez para toda a minha família, para minha mãe, para o meu irmão, para os meus irmãos, né, para minha irmã Lisa, para o meu irmão Marcelo, para o meu irmão Alessandro, né, pra, enfim, para toda a minha família, para minha mãe, principalmente, Dona Tânia, que, devido a todo esse imprevisto de Covid, ela acabou tendo também, mas se recuperou, está lá forte, graças a Deus. Mãe, mãe, a senhora é uma guerreira, e eu tinha que falar isso aqui, porque é isso aí. Minha mãe é uma guerreira, e ela sobreviveu ao Covid, e está sã e salva, lúcida, e é isso aí. Muito obrigado a todos.
a minha família, que é a família à base de tudo, aos meus filhos, a Alice e ao Kevin, meu filho que está no Brasil, que tem 12 anos. Filho, papai te ama muito e estou morrendo de saudade de você, tá bem? E é isso. E vamos tocar, né? Vamos ver quem nós temos aqui. Ah, minha prima Binha acabou de entrar agora também. Ok. Temos mais duas aqui. Vamos nessa. Oh! Que eu ri, cadê a Bruna? Tá rindo. A Bruna tá rindo pra mim. She look here 'cause I'm missing you. I'm celebrating to smile. Girl, think about you every day now. Was a time when I wasn't sure, but yeah, it's in my mind that there is some doubt you in my heart now. So woman, take it slow and the world is out of fight. All it is just a little patience. So you can make it slow and you can't forget the fight. A little patience. Oh, oh yeah. You see it on the city 'cause I'd rather be alone. If I can have you right now, we do. So tense, but it can't speed up the time. But you know, life is one more thing to consider. So, woman, take it slow. A victory just fine. All it is just a little patience. Yes, you can make the time because the light is shining bright. Oh. To make it, we don't freak out. I'll never break out. 'Cause I can't take it. Bruna,
Chega aí, Bruno. A Bruna entrou. Eu chamei a Bruna aqui porque essa música é muito especial também, a gente sempre faz junto. É sim. Bruninha Costa. Bruna Beck, mais conhecida por mim como Bruna Beck. Queres que eu diga o teu? Beck não, again. Não. Ah, pode falar. Fabrício Santiago. Ai, ai, que final não queria. Você não era para ter falado isso em rede nacional. Eu perguntei. Mas também, não, é Santiago. Cada um é Santiago. É. Muito obrigado, bastante. Muito obrigado, bastante. Você, vou falar em português, és linda. Tu és linda. E és muito especial para mim, viu? E tu para mim. Valeu, muito obrigado bastante. Bruna Costa, senhoras e senhores, uma palma de salvas. Uma palma de salvas. Beleza, eu vou fazer minha última aqui. Olha, queria agradecer mais uma vez imensamente a todo o pessoal que está no Brasil assistindo aí agora. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa para mandar um último alô. Pode ser, né, Valdo? Ah, o Renato Lessa, um abraço para você, meu velho. Para minha prima Ebinha, mais uma vez. E, enfim. Cara, impressionante, cara. Foi muito bom isso aqui. A Matilde também. Um abraço para ela. Tá. Queria agradecer também o pessoal lá da LA, lá no Brasil, da Escola de Música Luciano Alf. Estou fazendo uma propaganda aqui, mas é porque foram pessoas que me ajudaram muito, sabe? E eu queria agradecer muito a LA, a Escola de Música Luciano Alf, lá no Rio de Janeiro, em Campo Grande. Olha, obrigado por tudo que vocês fizeram por mim, pela minha família. Vocês sabem, a gente não precisa falar muito por aqui. Muito obrigado. E, pessoal, sigam-me lá no Instagram, tá? Fabrício St. James 1. Fabrício St. James 1, ok? Um abraço a todos. Muito obrigado a Produza, mais uma vez, por essa iniciativa, pelo convite. Cara, o prazer foi meu. Semana passada eu estava, infelizmente, enfermo, não estava com Covid, graças a Deus. Estava apenas com uma inflamação na garganta. E estou aqui. Cara, um prazer. Bruna, muito obrigado pela tua presença aqui. É um prazer sempre cantar com você. Muito obrigado a todo mundo. Olha só, você, meu menino. Esse aqui é o meu... Vem aqui que eu quero falar com você. Vem cá, vem cá. Quero te dar... Vem aqui, faço questão que você venha aqui. Anda aqui. Você não pode aparecer. Não faz isso não, cara. Vem aqui, vem aqui, vem aqui que eu quero te agradecer. Vem aqui, Bernardo. Caramba. Esse aqui, ó, o meu menino. Que eu tinha esquecido o nome dele 10 vezes. Mas esse aqui é o cara. Muito obrigado por tudo. Pelo carinho, como que tu me recebeu aqui. Isso não tem preço, irmão. O dinheiro não paga isso. Tá bem?
Muito obrigado. Pessoal da Produza, vou fazer minha última música. Obrigado, Acesso Europa, mais uma vez, pelo patrocínio. E olha, muito obrigado. Sempre que precisar, eu estou disponível para vocês. Ok? E vou fazer minha última aqui. Um abraço a todos. Obrigado a todos que estão aí no Brasil assistindo ou que vão assistir depois. Olha, 5 estrelas. Beleza? E é isso. Vamos nessa. Sounds funny, but I just can't stand the pain. Girl, leaving you tomorrow. Seems to me, girl, no, I don't own again. You see a bag stolen a borrow. Yeah, ooh, it's on me, you say. Próxima.